Bom dia, tudo bem, pessoal? Então, hoje eu vou conversar com vocês sobre métrica nas redes sociais. Eu me chamo Taíla, sou lá do sul, do Rio Grande do Sul. Eu sou formada em Relações Públicas e sou especialista em comunicação digital. Atualmente, eu trabalho com estratégias digitais para empresas, dou cursos de mídias sociais, e tem um blog literário, Prateleira Sem Fim, se alguém quiser conhecer também. É uma ferramenta bem legal para a gente exercitar esse trabalho no digital. Bom, então, sobre métricas. Como é que você sabe que a sua campanha digital foi um sucesso? Como é que você avalia se realmente você está atingindo seus objetivos com as redes sociais? É pelo número de curtidas? Pelos memes gerados? Pelas vendas realizadas do seu produto? Todas as alternativas podem sim ser métricas, mas você tem que saber realmente qual delas é importante para o seu negócio. Porque nem sempre o que a gente acha, né, que foi um sucesso realmente trouxe o resultado que a gente estava esperando. Então, afinal, o que são essas métricas? As métricas, elas são formas de mensuração que permitem a gente saber se as nossas estratégias estão alcançando ou não os resultados que a gente está esperando. E para isso, para a gente saber realmente se a gente está atingindo esse resultado, a gente precisa ir além das curtidas e analisar N outras métricas que são certas para acompanhar o desempenho de cada uma das ações que a gente precisa. E como é que você vai escolher, então, as métricas certas para suas campanhas? A gente aqui, nesse momento, tem que ter muito cuidado. Porque nem toda métrica vai nos ajudar na hora de apresentar um resultado para um cliente, ou de conseguir uma verba maior, de justificar todo o nosso trabalho. Existem métricas que são muito bonitinhas, mas, na verdade, para o nosso trabalho, elas são bem ordinárias. Então, essas são as métricas de vaidade, que vão de encontro às métricas reais, que é a que a gente realmente precisa avaliar para o nosso negócio, para o nosso trabalho nas redes sociais. As métricas de vaidade, que a gente tem que ter muito cuidado, elas são aquelas que inflam o ego, que enchem os olhos do cliente, mas elas podem nos deixar muito felizes. Mas elas não necessariamente trazem os resultados reais. O que, que é isso? É, por exemplo, eu quero muito vender o meu produto na internet e eu faço uma campanha, coloco dinheiro, impulsiono todos os meus posts, tenho milhares de curtidas, muitas visualizações nos meus vídeos, mas eu não vendi nada. Então, eu tenho uma métrica linda, né? É uma métrica de vaidade, porque é lindo ter muitas visualizações, porém, se eu não vender o meu produto, que era o meu objetivo, essa métrica, então, ela vai estar me enganando, porque eu não vou poder apresentar para o meu cliente um resultado positivo. Eu investi dinheiro e eu não tive um retorno. Então, é isso que a gente tem que tomar cuidado quando a gente for criar as nossas campanhas. Pensar nos nossos objetivos, o que a gente realmente quer, para daí sim medir realmente o que a gente atingiu. Então, e agora? Como é que eu vou saber se eu não estou sendo enganada pelas minhas métricas? A pergunta que a gente tem que se responder ainda, quando a gente vai começar a planejar uma ação, é essa métrica, como ela me ajuda a tomar decisões? Então, como eu citei antes, se eu quero vender muito e eu tive muitas curtidas e não vendi, então a métrica de envolvimento com a minha publicação, ela não vai me ajudar a vender mais. Ela não vai me ajudar a tomar uma decisão estratégica para o meu negócio, para que eu possa dar um próximo passo para continuar vendendo mais. Então, essa métrica de vaidade, ela não está me ajudando. Então, eu tenho que pensar numa outra forma de mensurar o meu resultado que vai me ajudar a dar os próximos passos. Então, é muito importante, antes de a gente começar as nossas campanhas, antes de a gente começar a criar as nossas ações no meio digital, a gente pensar aonde eu quero chegar. Quais são os meus objetivos para daí, então, eu poder escolher quais as métricas, quais os números, quais os resultados que eu vou avaliar para ver se eu realmente tive sucesso. Então, a gente tem que ver, quando a gente olha para essa métrica, você sabe o que você vai fazer com ela?
Se você não sabe, você está olhando para uma métrica de vaidade. Então, mais uma vez, a gente está olhando para alguma coisa que é lindo, mas que não traz resultado. E isso a gente vê muito no dia a dia, trabalhando com clientes ou com os nossos próprios produtos. Que a gente, às vezes, até se compara com o concorrente. Ah, mas ele tem 1 milhão de seguidores, 2, 3 mil curtidas por foto. Tá, mas isso não interessa se no final isso não te traz dinheiro. Porque por mais que seja bonito a gente ter aquele feed com um monte de like, ou a gente ter um canal no YouTube com um monte de seguidores, se todos esses seguidores não estão te trazendo um resultado, não adianta, né? A gente tem ali um lugar vazio, né? Onde pessoas estão assistindo, mas não estão realmente convertendo. Até a gente vê, às vezes, exemplos. Teve uns exemplos recentes de influenciadores de Instagram que tinham 2 milhões de seguidores e foram criar uma marca de roupa e não venderam 30, 40 peças. Então, a gente vê que a gente vê que aquela pessoa tem envolvimento e não está trazendo um retorno financeiro. Então, a gente tem que avaliar tudo isso antes de fazer as campanhas. Então, como é que a gente vai saber qual métrica a gente tem que observar de acordo com cada objetivo que a gente quer atingir com as nossas campanhas? Então, tudo tem a ver com o nosso objetivo. Então, não é lá no final que a gente vai pensar o que a gente vai avaliar. É lá no momento do planejamento, onde tudo está começando, que eu vou pensar o que eu vou usar para avaliar as minhas campanhas. E aqui eu pergunto para vocês se vocês já ouviram falar das KPIs. As KPIs são indicadores-chave de desempenho ou de performance das nossas campanhas. Então, é aqui que a gente vai definir o nosso objetivo a partir desses indicadores. A gente vai escolher qual indicador a gente vai utilizar e, a partir dele, que dados a gente vai usar para ver se a gente realmente está tendo um resultado satisfatório. Então, aqui eu vou passar para vocês algumas dicas de métricas para observar de acordo com cada KPI, de acordo com cada objetivo. Então, eu vou citar alguns objetivos e alguns exemplos de métricas que a gente pode utilizar. Então, se vocês quiserem anotar, podem ficar à vontade que a gente vai começar. Bom, então, KPIs por objetivos. O primeiro objetivo que a gente pode trabalhar é o reconhecimento de marca, que é quando a gente quer que as pessoas conheçam a nossa marca. Então, a gente não quer vender ainda para elas. A gente está lá falando com o pessoal do topo do funil, que está aprendendo quem é a nossa empresa, o que a gente faz, o que a gente vende, conhecendo o nosso negócio. Então, aqui, a gente pode escolher, por exemplo, como valores para medir as curtidas que a gente vai receber no Facebook, no Instagram, o aumento dos nossos seguidores, o aumento tanto no Twitter, aumento de visualizações de vídeo, aumento de seguidores. Tudo isso que realmente aqui, sim, está aumentando nossa visualização, serve para o reconhecimento de marca, porque as pessoas estão me conhecendo. Então, quanto mais gente está me seguindo, mais eu estou sendo reconhecido. Já quando a gente precisa de engajamento, que a gente quer ir um pouco mais além. A gente não quer só que as pessoas saibam que a gente existe. A gente quer que as pessoas interajam com a gente, conversem com a gente. Aqui a gente precisa conhecer o nosso consumidor, saber o que o nosso público tem interesse, o que ele gosta, o que ele não gosta, que a gente já está abrindo uma conversa maior com as pessoas. Então, aqui a gente já pode avaliar outros dados para os nossos relatórios. Por exemplo, os compartilhamentos das nossas publicações, porque a gente sabe que para a gente gerar um engajamento, né, de compartilhamento, de comentários, as pessoas têm que estar muito afim de curtir aquele conteúdo, porque não é, o nosso hábito é só ir rolando a timeline. Então, se a pessoa parou, curtiu, comentou e compartilhou, marcou alguém, isso é um resultado muito bom para quem busca o engajamento. O número de páginas visitadas num site, se a gente tem um e-commerce, ou se a gente está levando as pessoas das redes sociais para um e-commerce ou para um blog, também é interessante ver se as pessoas estão visitando as páginas, estão comentando os nossos posts no blog. A baixa taxa de rejeição também, né? Se a pessoa entrou num link que a gente divulgou e não saiu logo em seguida e continuou navegando, encontrou o que ela estava procurando, isso também é importante para analisar.
os comentários, então, em todas as publicações. Por isso, hoje em dia, a gente vê o valor que tem o comentário das pessoas. Então, a gente cada vez mais incentiva, quando a gente busca o engajamento, a gente incentiva as pessoas a comentarem, faz perguntas. Realmente usa a rede social, mesmo sendo uma marca, a gente tem que falar com pessoas. As pessoas estão ali para ver pessoas. Então, a gente tem que trazer para ela um conteúdo que pessoas querem conversar sobre. E não apenas só mostrar a nossa propaganda. Então, isso é muito legal quando a gente busca o engajamento, pensar no tom de voz da nossa marca, em como a gente conversa com essas pessoas e se a gente está abrindo um diálogo. Porque muitas vezes a gente quer o engajamento, a gente quer o comentário, mas o nosso texto, as nossas imagens, o que a gente está publicando, não gera essa conversa. Então a gente está simplesmente só passando propaganda. E aí as pessoas não vão comentar. Então, nisso a gente tem que pensar também. Se eu quero atingir um objetivo de engajamento de marca, eu tenho que oportunizar que as pessoas se engajem com o meu conteúdo. Para educação de mercado. Por exemplo, eu tenho um produto novo no mercado, ou é um serviço que é difícil de as pessoas entenderem. Muitas vezes é difícil de concluir a venda. A gente tem que fazer uma caminhada muito longa até a pessoa comprar aquele produto, até ela ver a necessidade. Porque a gente sabe que tem produtos que no digital engajam muito. Por exemplo, comida, roupa, bichinhos fofinhos. Então, esse conteúdo a gente não tem dificuldade de engajar. Mas, às vezes, a pessoa ela quer vender seguros. E aí a gente nem sabe que nem todo mundo está pronto para comprar naquele momento. Então a gente tem que educar esse público, levar ele a fazer toda a jornada do cliente, passar pelo reconhecimento, engajamento, educar ele a entender o que, que a gente está fazendo ali, para daí sim converter. E aqui a gente pode ver também, quando a gente tem site, blog, o número de páginas visitadas, o número de inscrito em newsletter, a gente pode buscar leads, né? Então, buscar pessoas para se cadastrarem, para receberem a nossa news. E aí a gente avalia, né, quantas pessoas estão interessadas em saber mais sobre esse meu produto. Se o meu conteúdo, né, está levando as pessoas a se interessarem por ele, a gente pode ver, então, algumas dessas métricas para esse objetivo. Para geração de leads, então, né? Eu quero ir além, quero pegar contatos de pessoas que estão interessadas em comprar, que podem virar futuros clientes. Então, a gente tem que ver as conversões em landing pages, né? Seriam as páginas que a gente cria para oferecer os nossos produtos ou no nosso site, se a gente já tem lugares específicos. É muito importante a gente sempre mensurar esses cadastros, sempre acompanhar esses cadastros, filtrar eles, separar, até para posteriormente poder mandar um conteúdo relacionado ao que a pessoa se interessa. O crescimento da base de contatos, ele é essencial, né, para a gente saber se a gente está gerando os leads adequados. Então, aqui entra mais um exemplo. Ah, eu fiz um post no Facebook, eu quero gerar leads, tive 100 curtidas e 2 pessoas se cadastraram. Alguma coisa está errada nessa minha publicação, né? Então, não posso também dizer que foi um sucesso, porque eu tive poucos leads. Então, eu vou ter que mudar a minha estratégia, e é por isso que a gente fala, né, que as métricas, elas têm que nos ajudar a dar um passo à frente. Se eu vi que com a estratégia que eu fiz hoje eu não consegui aumentar minha base de leads, eu vou ter que mudar essa estratégia, eu vou ter que pesquisar outras coisas, fazer coisas diferentes para gerar, então, essa minha base, para aumentar essa minha base. Então, pensar sempre que essas métricas têm que me ajudar a melhorar as minhas estratégias. Para a geração de vendas, então, né? Quando as pessoas já estão lá no fundo do funil, já estão prontas para comprar, já fizeram toda a jornada do cliente, o básico é realmente o número de vendas, né? Não as minhas curtidas. E os leads também, se por acaso eu conseguir muitos leads de pessoas interessadas e que eu posso ir trabalhando isso ao longo do tempo, eu posso também considerar para apresentar isso para um cliente. Muitas vezes a gente vende produtos, a gente está anunciando produtos que a pessoa não compra na hora, né? Não é um sapato, a pessoa tem que pensar, refletir, isso leva um tempo. Então a gente pode apresentar também como métrica esses leads, né? Se a gente conseguiu um resultado relevante, que muitas vezes o próprio departamento comercial da empresa vai seguir naquele processo e vai conseguir realizar aquela compra. Então, é mais algumas métricas para a gente verificar. O custo por venda, então. A gente tem que pensar o tempo que a gente gasta para efetuar uma venda, né, que é basicamente o custo por venda. Então, a gente tem que mensurar isso também. Dependendo dos nossos produtos, né? Quanto tempo, quanta energia, quanto dinheiro eu estou gastando para adquirir cada cliente, né? O custo de aquisição por cliente, isso também é muito relevante, até para a gente verificar, né? Quanto que eu estou gastando de divulgação, de propaganda, de rede social, de impulsionamento para gerar essa venda, para ver se isso está valendo a pena. Mais uma vez,
para a gente verificar se o meu retorno pelo investimento está certo, né? Ou se eu não tenho que também, mais uma vez, mudar essa minha estratégia. O tempo de contrato de cada cliente. Isso também é importante, porque além de a gente adquirir os clientes, a gente conquistar os clientes, a gente pode ter um negócio, um serviço, que ele gere muito mais contato. Então, eu posso vender um produto e eu posso ter outra gama de produtos para oferecer para ele. Então, já que eu já conquistei esse cliente, a gente sabe que é muito mais barato a gente manter esse cliente e passar para ele outros produtos do que conquistar novos. Então, quando a gente já tem esses clientes, a gente tem que aproveitar e conseguir um tempo de vida maior com ele ali na nossa carteira. E oferecendo outras coisas, outros serviços, outros produtos. E essa métrica, né, a gente mensurar isso também é importante. Se a gente conseguir tirar o máximo que a gente puder daquele relacionamento com o cliente, melhor vai ser para o nosso negócio, né? A gente vai estar gastando menos e com esse mesmo cliente tendo um resultado melhor. Então, é mais uma questão para a gente acompanhar também. Então, a gente vê que a gente acompanha todo o caminho da jornada do cliente, a gente pode mensurar ele e mensurar de maneiras diferentes. E agora, então, como é que eu vou aplicar isso nas redes sociais? Então, eu passei alguns exemplos para vocês e cada rede social, a gente avalia isso de uma forma diferente, né? Cada rede social tem as suas informações, os seus analytics para a gente observar, para a gente analisar e para a gente coletar informações. Então, é muito importante que a gente sempre esteja acompanhando. Não adianta a gente criar um post, criar uma publicação impulsionada, simplesmente colocar um dinheiro lá e depois que terminar ver o que aconteceu. É importante que a gente verifique isso dia a dia, todos os momentos, para a gente acompanhar, inclusive porque uma das coisas muito boas do meio digital é que a gente pode, se precisar, no meio do caminho, mudar campanha, mudar público, mudar algum foco. A gente consegue fazer isso ao longo do tempo e acompanhando a diferença. Então, eu vou passar para vocês alguns pontos específicos de cada rede social que a gente pode ficar de olho. Então, vamos aos exemplos. Para Facebook. No Facebook, então, claro, dependendo sempre dos nossos objetivos, os dados que a gente tem, que são mais relevantes, são as curtidas, né, por publicação ou da própria página. O alcance, então, que é o número de pessoas que está sendo atingida pelas minhas publicações. Não necessariamente as pessoas que curtiram, mas as pessoas que viram essa publicação. Até quantas pessoas chegou, isso também é interessante a gente verificar. Que dependendo da nossa estratégia, o nosso alcance muda. Então, a gente tem que acompanhar isso também. E dependendo também, até o próprio Facebook tem N regras. Então, se eu tenho muito texto na minha imagem, se eu coloquei um público muito específico, muito nichado, tudo isso vai interferir. E, claro, mais uma vez reforçando, que nem sempre isso também vai definir se a minha campanha é sucesso ou não. Claro, se eu quero um reconhecimento de marca, por exemplo, aplica eu observar o alcance, porque sim, eu estou atingindo muitas pessoas. Agora, se eu quero vender e eu tive um alcance menor e boas vendas, então está atingindo o meu público. Se eu já sei com quem que eu estou falando, o meu alcance vai ser menor, porque o meu público é mais nichado. Então, tudo a gente tem que reunir informações e analisar de acordo com aqueles objetivos. Para as publicações, quando a gente tem, né, então, o próprio Facebook, quando a gente gerencia páginas, a gente tem o campo informações. E lá a gente tem todas as informações sobre as publicações que a gente realizou, tanto as orgânicas quanto as impulsionadas. Então, cada publicação lá vai ter as informações de fãs, de resultados por posts, que pessoas que estão curtindo, quantas pessoas curtiram os posts de forma paga, de forma orgânica, qual a idade dessas pessoas, qual período teve mais curtidas. Então, tudo isso podem ser analisados para as nossas próximas publicações. O Facebook traz também informação sobre pessoas, sobre o nosso público, o gênero que mais curte a nossa página, a idade das pessoas, a localização, né, onde elas se marcam como residindo. Então, tudo isso a gente vai poder utilizar também para nossas campanhas. E muitas vezes a gente nota que as pessoas, os clientes, acreditam que o meu público é desse tipo, é desse gênero, é dessa idade. Quando a gente vai visualizar no resultado, não é aquilo. Então, também é muito importante a gente fazer essas análises, porque nem sempre o cliente ele tem certeza do que ele está nos passando como briefing. Muitas vezes o cliente ele coloca ele mesmo como público daquela empresa e ele não é o público. Então, a gente tem que ter esses dados para mostrar para ele, né? Porque é realmente importante mostrar como as métricas fazem a diferença.
A taxa de engajamento também é importante, né? Quantas pessoas se envolveram com essa minha publicação? E o Facebook já traz esses dados, mas a gente pode calcular dividindo o número de interações, né, que são as curtidas, os comentários, os compartilhamentos, pelo número de impressões, que é o alcance, né, que é quantas pessoas foram alcançadas. E o Face traz todas essas métricas para a gente. Na parte de Facebook Ads, que aí sim, quanto mais a gente anuncia, a gente tem muitos dados e a gente pode selecionar quais deles são relevantes para cada campanha. Então, eu trouxe alguns aqui para vocês. Então, tem a questão da relevância, que ela é mostrada para a partir de mais de 500 impressões que o anúncio de vocês foi visto, ele vai mostrar uma taxa de relevância daquele anúncio. A taxa de cliques também, ela é relevante, então a porcentagem de vezes que as pessoas viram o anúncio e executaram um clique, principalmente quando a gente trabalha com e-commerce ou quando a gente está divulgando notícias, é muito importante saber se a gente está tendo um retorno desses cliques, né? Porque as pessoas, às vezes, mais uma vez, curtem muito, mas não foram ler a minha notícia, não foram até o meu site comprar o produto, clicaram no link para isso. Então, isso também tem que ser avaliado. O custo por resultado, então no próprio Facebook a gente pode escolher esses objetivos, alinhar eles de acordo com cada tipo de impulsionamento que eu vou fazer, se eu quero acesso ao site, se eu quero reconhecimento de marca, e aí vai me trazer o custo por resultado. Então é a métrica calculada como o valor total gasto dividido pelo número de resultados. Então quanto que eu investi e quantos cliques eu tive, ou quanto eu investi e quantas pessoas viram meu vídeo, ou o valor dividido, né, valor de cada clique, de cada visualização, de cada curtida. De acordo com o objetivo que a gente escolher, ele vai nos trazer esse resultado, ele vai nos apresentar se valeu a pena ou não. E isso já durante a campanha. Então, se você vai vendo que está ficando muito caro, a gente diz, né, o clique do link está muito caro, a gente está gastando muito para levar as pessoas para o site, a gente pode já no meio do caminho editar essas nossas campanhas e trazer um resultado que seja mais valoroso para o cliente. A frequência também é importante, né? A média de vezes que o anúncio foi visualizado por uma mesma pessoa. Dependendo do negócio, a gente quer que a pessoa seja impactada diversas vezes por aquele anúncio e às vezes a gente não quer. Então, isso também vai variar, né? Então, a gente tem como configurar isso também. Se eu não quero que isso apareça muitas vezes para a mesma pessoa, eu posso ficar de olho também. Porque eu também posso estar gastando o que eu estou investindo sempre com as mesmas pessoas e elas não estão convertendo. Então, isso também pode ser uma questão a ser verificada. Para Instagram. Os seguidores, né? Se o meu objetivo é um reconhecimento de marca, eu quero que os meus seguidores aumentem, então o número de usuários que seguem. E quando a gente trabalha com Instagram Business, a gente tem a questão de também saber o gênero, a idade, a localização do meu público, inclusive a frequência que os meus seguidores veem o meu perfil por hora e dia da semana. As impressões também, então cada publicação ele me mostra o número de vezes que ela foi vista, então isso também é importante para a gente saber. O alcance, então, as pessoas únicas que visualizaram a publicação. Então, quantas pessoas foram alcançadas com esse meu post. As interações, então, aqui no Instagram, além dos comentários, a gente tem a questão de visitas na minha bio, cliques no meu link, cliques no call to action, que a gente pode colocar lá um e-mail para a pessoa clicar no como chegar. Então, todos os botões, né, que a pessoa pode clicar na bio, ele vai nos trazer quantas pessoas, por causa daquele post, executaram essas ações. Isso também pode ser relevante até para a gente colocar ou tirar informações, né? Então, ninguém está clicando no e-mail, mas todo mundo está ligando. Então, vou tirar um ou vou usar outro. A gente pode analisar isso também. Quando a gente realiza os anúncios, então, a gente pode também verificar a questão das interações, da descoberta, quantas pessoas descobriram o meu perfil através daquele anúncio. A questão dos stories também, os toques para voltar, os toques para avançar, né? As pessoas que estão pulando, às vezes a gente faz muito vídeo, a pessoa só vai lá pulando, as pessoas que saíram e as próprias pessoas que estão respondendo aquele anúncio, até para a gente verificar se é mais relevante eu fazer nos stories, se é mais relevante eu utilizar meu feed, ou como trabalhar com eles, né? Porque a gente tem que trabalhar de forma diferenciada também. Então, no feed, talvez eu vou ter uma linguagem que vai incentivar as pessoas a comentarem naquele post, e nos stories eu vou fazer as pessoas entrarem no meu link, então a gente pode avaliar como se comunicar com as pessoas também. Para o LinkedIn, então a gente tem a questão que a gente também, né, tem o LinkedIn na parte de business como empresa, então a gente pode verificar a questão das atualizações.
o número de pessoas que gostam, que comentam, que compartilham o meu conteúdo, que passaram a me seguir. Dos meus seguidores, a gente pode ter algumas informações também da questão de localidade, função, né, como ele é voltado mais para o mercado de trabalho, o nível de experiência das pessoas na área que elas atuam, o setor que elas trabalham, se é indústria, comércio, o tamanho da empresa e o status das empresas também. No Twitter, então a gente também tem o Analytics do Twitter, então a gente pode verificar as impressões, as visitas ao perfil, as pessoas que nos mencionaram, se os nossos seguidores estão aumentando, os tweets de destaque também, quais deles foram mais relevantes, qual conteúdo o meu público está mais se interessando por interagir, a menção de destaque, então qual dos meus seguidores me mencionou e o post dele teve muito destaque. O seguidor de destaque também, muitas vezes as empresas descobrem os influenciadores que vão representá-las no Twitter através da interação que eles têm com a própria marca, né? Isso às vezes se torna tão relevante que você vê que vale a pena. Ou o contrário, às vezes a gente escolhe um influenciador e vai ver que ele está esculhambando a minha marca na internet, então não tenho porquê ter uma relação com essa pessoa, ou talvez posso mudar essa relação, trabalhar de uma forma diferente, né? Tudo focado na minha estratégia. Para o YouTube também, então, a gente tem o Analytics, então, o número de exibições dos meus vídeos, o número de inscritos, o número de likes, de dislikes, os comentários, os compartilhamentos. A parte negativa também é importante a gente sempre ver, né? A gente sempre quer olhar o feedback positivo, os números crescendo, mas às vezes a gente vê que um vídeo não deu certo, ou a gente acha que ia dar super certo por um conteúdo e as pessoas engajaram muito, mas falando mal, então isso também pode ser, às vezes, tem canais que o vídeo mais curtido ou mais visualizado, ou que teve mais comentário, é uma coisa das pessoas xingando, então a gente também tem que avaliar isso com o cliente, até o que a gente tem que mudar naquele conteúdo, né? Bom, pessoal, então aqui eu passei para vocês, de alguma forma sucinta, algumas questões dessas métricas e o quanto elas são importantes, porque muitas vezes a gente vê trabalhando, né, com rede social, com clientes, que as pessoas elas simplesmente querem só aparecer mais e isso não está trazendo tanto resultado, né? Então, por isso que a gente fala da questão da vaidade, que ela é muito forte no digital, mas a gente tem que focar sempre que a gente quer resultado, né? Então, eu agradeço a atenção de vocês e a gente tem um tempinho para perguntas, então, se alguém quiser perguntar. Só vou pegar o microfone. Boa tarde. O que é que você considera a respeito de economia da atenção nesse trabalho de metrificar o quanto as pessoas, os resultados que você quer? Você comentou a respeito de jornada do cliente, se você puder fazer uma ligação com isso daí. Cliente, desculpa. Hã? Jornada do cliente, você fez um comentário a respeito, se você tem alguma visão de ligação entre essa economia da atenção e todas essas metrificações em tudo isso. Vocês estão me ouvindo? A gente percebe, então, que realmente a gente tem toda essa jornada que o cliente precisa fazer e a gente sabe que as pessoas não perdem muito tempo com a gente na internet, principalmente a gente sendo empresa. Então, por isso que é importante, a gente sempre vai avaliando e vai vendo que muitas vezes a gente produz um super conteúdo, um textão de um blog, um vídeo super longo e as pessoas não estão engajando, não estão querendo assistir. Então, isso a gente usa muito das métricas para fazer esse ajuste, né? Entregar para as pessoas o que elas estão querendo. Porque muitas vezes a gente vê que se tem uma resistência de um cliente a fazer um vídeo mais curto ou fazer um conteúdo mais simplificado, porque ele acha que meu produto é tão importante que eu tenho que mostrar ele muito, fazer textões e a gente tem que explicar, né? Não, a pessoa não está engajando. E o que a gente vê é que é muito bom ter as métricas para apresentar, que a gente tem muita resistência ainda, né, de clientes que acham que não, mas eu sei o que eu estou fazendo, eu conheço o meu cliente, só que a gente sabe que o comportamento na internet é diferente. Então é importante a gente sempre mostra esses relatórios, que aí a pessoa, pá, é mesmo, o que eu estou fazendo hoje não está prendendo ninguém, então a gente sempre vai adaptando para melhorando essa estratégia, né. Uma coisa que... Meu nome é Demar. Uma coisa que eu percebo é que o comentário, ele é basicamente, muitas vezes, uma métrica negativa. Acho que qualquer coisa que você possa, quando vai ter comentário, o número de comentários negativos é maior que o positivo. Porque quando a pessoa só gosta, ela vai lá e compartilha.
quando eu vejo, eu tenho uma página no Facebook, tô querendo passar para o Instagram público, eu pego os likes, diminuo pelo número de comentários, é o saldo, é o que eu considero positivo. Eu queria que tu falasse um pouco sobre, realmente, comentário é uma métrica para ser considerada mais negativa mesmo? Segundo, uma pergunta um pouco besta. Quando você faz um texto no Facebook, os primeiros 160 toques aparecem no feed da pessoa, depois você tem um leia mais. E eu não sei qual é a métrica para você saber quantas pessoas clicaram no leia mais e leram o resto do texto. Primeiro, ali, então, da questão dos comentários, a gente vê que varia muito de cliente para cliente. Por exemplo, eu trabalho com clientes de transporte público. Não importa o que a gente poste, todos os comentários são negativos. Então, e tem clientes que, pizzaria, daí todo mundo ama pizza. Então, a gente tem muito essa diversidade. Então, a gente acaba adaptando o conteúdo de acordo também com isso. Se a gente vê que aquele cliente do transporte público, o engajamento dos comentários não agrega, a gente acaba fazendo posts que não incentivem tanto as pessoas a comentarem sobre aquilo ali, mas mais informativo. Agora, para aquele cliente que a gente quer uma interação, que às vezes ele não tem nenhuma, ou que ele tem uma interação positiva, a gente incentiva mais essas pessoas. Mas realmente eu vejo que varia muito de acordo com o negócio do cliente, né? Tem clientes que, tem problemas realmente, daí a gente acaba usando aquilo ali para avaliar. Ou direcionando, porque muitas pessoas querem usar o Facebook como saque, por exemplo, né? E aí nos comentários ficar reclamando. Então a gente tenta direcionar. Mas eu vejo que varia muito de cliente para cliente. Desculpa, qual que era a segunda questão? Era do... é do Leia Mais. Quando a gente tem ali na parte de publicações, nas informações do Facebook, ele nos mostra os cliques na publicação. Então, pode ser que a pessoa ou clicou na foto ou clicou no ver mais. Então, a gente geralmente considera os cliques na publicação. Mais alguém? Aqui. Bom dia. Bom dia. Como vocês analisam o silêncio? Porque é o seguinte, dependendo da campanha... geralmente você sempre tem uma pequena minoria muito engajada, que faz aquela barulheira, e ela acaba orientando toda a campanha, enquanto que no geral você tem uma massa silenciosa. Assim, é só um exemplo, tá? Na política, por exemplo, você sempre tem num espectro ou outro uma minoria bem pequena que faz uma barulheira danada, fica parecendo que é uma maioria, que é uma multidão, tanto faz o espectro que seja, tá? No mercado a mesma coisa, mas a grande maioria está em silêncio. Como é que você avalia o silêncio? Então, a gente verifica também de acordo com cada cliente, né? Porque o nosso objetivo sempre é fazer com que as pessoas interajam mais, mas a gente sabe que a taxa, né, desse envolvimento, né, acaba sendo... O silêncio, ele é sempre muito grande. Então, se a gente vê que é um tipo de cliente que, com aquela pouca minoria que está interagindo, aquilo ali está trazendo um resultado positivo, a gente busca continuar aumentando aquilo ali. Porém, se a gente vê que ninguém comenta, ninguém faz nada e o meu cliente está estagnado, a gente sempre tenta mudar estratégias para verificar o que funciona. Às vezes, a gente vê que tem algum ajuste de conversa com o público que a gente tem que fazer. Então, a gente sempre vai tentando, mas a gente sabe que é muito difícil a gente atingir a maioria das pessoas, né? Até porque no feed a gente está concorrendo com os amigos, né? Com os filhos bonitinhos e com os cachorros. Então, é muito difícil a gente ter essa conversa. E quando a gente tenta sempre ir afinando isso, vendo o que vai dando certo e melhorando. Mas, realmente, o silêncio, ele é muito grande. Mas se o pessoal que está falando está trazendo um resultado, a gente vai tentando melhorar. E, às vezes, a gente sabe que se são sempre as mesmas pessoas, não está aumentando, a gente tenta mudar a estratégia também para verificar ou até outras redes sociais que aquele público talvez interaja mais. Às vezes, a gente tem um cliente que está muito no Facebook, mas, às vezes, uma newsletter, um blog vai trazer um resultado diferente. Então, a gente tenta sempre atacar por diversas redes também para conversar com essas pessoas. Bom, pessoal, acho que era isso, então. Gostaria de agradecer a presença de vocês. Então, se vocês quiserem os meus contatos para conversar depois, tirar alguma dúvida, trocar alguma ideia, estou à disposição. Muito obrigada.